Fala pessoal, o canal CLM está na cidade de São João, no sudoeste do Paraná, localizado a 430 quilômetros da capital Curitiba. Vamos conhecer um pouco mais sobre a cidade? Bora? São João foi fundado em 25 de julho de 1960. Quem nasce em São João é São Joanense. A cidade de São João tem aproximadamente 10 a 11 mil habitantes. A cidade de São João faz divisa com os municípios de Itapejara do Oeste, Coronel Vivida, Chopinzinho, Verê e São Jorge do Oeste. Galera, e também tem a festa de aniversário da cidade, com a tradicional fogueira de São João. Em 2010, ela foi eleita a maior fogueira do Brasil. Na paróquia de São João Batista. Tem uma pracinha aqui na frente. Tem... Ó, o sotaque, já tô falando igual o pessoal daqui da região. Tem um parque aqui, tem a prefeitura. Vou subir o drone, pegar algumas imagens aí para apresentar para vocês a cidade de São João. Fechou? Bora! Vamos lá! E gente, a Praça Municipal São Pedro.
que é isso. Pelo menos tá aqui no Google. Praça Municipal São Pedro. Aí temos a Câmara Municipal aqui. Aí. A praça tá bem... Olha, não posso julgar porque assim, tá limpa, não tem sujeira. Tem apenas galhos e folhas. Ontem deu uma chuva forte aqui também, choveu a noite toda. Então não tem muito o que fazer, né? Tanto é que tem alguns sacos lá, o pessoal recolheu. Então assim, o capricho, o zelo, o cuidado pela praça tá em dia. Porque essa noite choveu mesmo e não teve o que fazer. Mas olha, lá no fundo é a igreja João Batista, São João Batista, né? E aqui tem um parquinho, vou filmar o parquinho ali também. Olha, e o parque também, no meu ver, na minha opinião, tá bem organizadinho, tá bem limpinho, não tem sujeira, tá bem cuidado. A prefeitura aí de São João também tá de parabéns pela organização, pelo cuidado, né? Pelo capricho, tá tudo certinho, tudo em ordem. Muito bonito o parquinho, viu? Estamos subindo aqui o finalzinho da Avenida 15 de Novembro. Essa aqui é a Avenida Paraná. É uma das avenidas que dá acesso à entrada da cidade também. É isso aí, galera. O canal CLM vai ficando por aqui. Quero deixar para vocês esse lindo anoitecer de São João, Paraná. Quem gostou, curte, compartilha, se inscreve no nosso canal. Um forte abraço e até o próximo vídeo.